Com a Claro, você se conecta mais com a inovação. Olha aqui, Claro Flex é um plano de celular 100% digital. Você escolhe o plano, traz seu número e faz tudo pelo aplicativo. Até o chip é digital. Se hoje é tudo pelo app, por que seu plano de celular ainda não é? Quer ver? E esse sanduba aí? Pedindo app. E vocês, hein? Conheci no app. Tá vendo? Opa, meu carro. App. Baixe o app Claro Flex, é digital, é o 5G mais rápido do Brasil. Bora. Ô, seu Carlos. Atenção, esse comunicado está sendo transmitido por inteligência artificial para a segurança dos nossos jornalistas. Atenção para este comunicado urgente. Não é um teste, repito isso, não é um teste. O presidente da Rússia desiste de mandar mísseis para 5 países, sendo Estados Unidos, Japão, China, Ucrânia e Brasil. Putin tomara a decisão devido à volta da União Soviética e para isso precisa acabar com as potências militares, e entre eles não está o Brasil. Seu Carlos. Oi, tudo bem? Bom trabalho aí, tá? Obrigado.